Rapaziada, a parte 2 do vídeo da lareira, onde eu tô sentando as pedras, deixando ela um modelo mais rústico, mais tipo rústico, moderno, né? Com pedra, com essa pedra aqui, bonita pra caramba. Agora eu vou começar a cortar o tijolo pra gente poder levantar. Minha mulher quer ela reta, né? Então eu vou subir até aqui em cima, pôr uma viga de maracachara que a gente comprou. Vou pôr no vídeo pra vocês aí, a gente preparando madeira, onde eu levei ela pra fazer o acabamento dela, deixar ela bonita, né? Aparelhar. Mas é isso. Eu tô com os tijolos que eu vou subir uma parede pra deixar mais certinho aqui. Porque minha mulher quer que sobe até em cima. De tijolo, a viga, depois tijolo de novo. Mas olha aí. Vamos começar cortando os tijolos. Ela quer que segue a de pedra de baixo. Então eu vou tirar, ela pediu pra tirar essa curva e acompanhar as pedras. Então eu vou cortar, né? Vou cortar aqui com a maquita pra poder seguir esse pedaço reto. Depois corto os tijolos lá fora também. Mas é isso. Vamos. Essa é a parte 2, pra não ficar longo, né? Ou emenda um vídeo no outro, posto de novo. Mas é isso. Lembrando, se inscreve, deixa seu like, que vai ajudar muito o canal. Vai acompanhando aí. Tá ficando. Ó. Cortando. Né? Fiz o desenho. Fiz o desenho aqui na maquita, ó. Aí eu vou cortando pra depois alinhar certinho e subir uma fileira de pedra. Tá vendo? Devagarzinho a gente chega lá. Vambora. E cortando, vou juntando e já limpando já. Pra não ficar aquele bagunção, porque olha como que ficou. Poeirão. Nossa, dentro da sala, a sala tá cinza. Mas a gente vai chegando lá, né? Vamos ver, espero que vocês gostem do resultado. Bom, já deu uma limpada mais ou menos. Pus um pano aqui pra não voar pó aqui, ó. Que começou a encher de pó, senão ia dar problema, né? Mas é isso. Já deu uma limpada mais ou menos, ó. Tirei o que eu quebrei. Agora eu vou pra acertar o tijolo. Vim com a argamassa e a pedra pra ir subindo. Depois eu vou fazer uma parede de tijolo aqui. Vamos lá? Uma luva.
Tem mais um, vai? Hã? Não. Ó. Em cima. Em cima parece mais a tábua. Parece que é mais autono, né? Uma bocona de lareira, né? Uma paredão, né? Então eu vou subir uma fileira de tijolo. Subo uma carreira de tijolo. Depois chumba a pedra, a tábua em cima. Corta as pontas pra me encaixar dentro da parede um pouco, né? Uhum. Não ficar aqui dentão, né? A tábua vai querer que passe da muretinha ou morre dentro da muretinha ali? Na parede da muretinha. Pode passar. Passar até, tipo, o final dela lá? Uhum. Tá. É isso. Vamos subir uma carreira de tijolo. Sabe o que eu ia pedir pra você? É. Você põe um tijolo atrás pra ficar um pouquinho mais pra frente. Ah não, sim, isso aqui eu ponho. Isso aqui é que vem até aqui, né? Mais pra frente. Sim? Saia fora da pedra. Tá. Vai ser de boa. E eu ia falar pra você colocar um tijolo aí no meio, sabe? Sei. Não de boa. Até, ó. Ó. Deu certo? Olha ali. Olha lá. Também é sol. É isso? Mais ainda? Tá chumbando? Eu acho que tá ótimo pra você. Eu acho que tá bom. Bom, galera, cortei aqui umas peças desse tamanho aqui, ó. Que eu vou agora pôr nessa parte da lareira aqui, ó. Ele chão até aqui. Mas é isso, tá ficando assim a lareira, ó. Ó. A gente colocou aqui uma peça de muracachara, ó. Deixa eu tirar aqui. Eu tava dando, ó, uma limpada mal menos. Mas olha, eu vou lixar ela, né? Eu assentei ela aqui. Eu vou dar uma lixada nela pra gente invernizar. Mas aí, chama muracachara. Muito bonita essa madeira. E cara, hein? Aqui onde eu moro, aqui o metro quadrado tá R$80.
o metro da viga. Dessa de 20. Ela tem... Aqui tem 1 metro por 20 de altura, da grossura, por 20 de largura, né? Por 5 de espessura. Olha como que tá ficando. Deixa eu ver de longe, ó. Um pouquinho mais de longe, deixa eu ver se dá pra vocês enxergar mais ou menos. Tá ficando... Foi que suja, hein, ó. Suja pra caramba. Agora eu vou sentar as pedras, porque ali na muretinha, ó, sentando aqui no sofá, eu acho que ficou descoberto. Não dá aquele ar de, sabe? Parede de pedra. E agora eu vou sentar aqui com cimento cola. Vou ver, talvez aqui eu faça ou não, mas aqui tem que pôr pra arrematar. Aí eu finalizo a lareira. Minha mulher quer que abre mais a boca. De repente eu passo a máquina nela pra deixar mais abertinho. Mas é isso, tá ficando assim, ó. Rapaziada, missão cumprida, lareira finalizada, todos os arremates, acabamentinho nela. A única coisa que vai faltar, mas depois que secar bem, eu vou lixar a madeira. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês verem aqui. Depois que secar bem aqui, a cola, o cimento cola, tudo, eu venho com a lixa e dou uma lixada na madeira, um pouquinho nas pedras aí que deu uma sujeirinha só, mas coisa pouca. Agora eu preciso esperar que seque. Mas olha aí. Finalizado, ó. Deixa eu tirar o balde aqui. Pra vocês terem uma ideia de como ficou. Aí como ficou, ó. Até lá em cima, agora. Sentei as pedras ali, ó. Revestimento com pedra. Aí vou, como eu falei, vou finalizar pra poder, assim que eu finalizar aqui, secar bem certinho, né? Que já tá bem úmido agora o cimento cola. Eu venho com a lixa a madeira, passo um verniz. Uma muracachara. É essa madeira que a gente comprou. Ó. Vem pra cá pra vocês verem como é que ficou aqui. Veio de ladinho, ó. Aí vim com a pimentinha, ó. É isso. Tá finalizada. Eu faço um vídeo mais pra frente dela acesa pra vocês verem.